Gente, vi aqui que a Juliana falou transmissão para outra pessoa. Entendi a vantagem, é o blockchain, obrigada. Vamos começar então agora. Agora, depois de 22 minutos de várias conversas, de várias dúvidas e várias respostas, vamos começar agora, reiterando o meu pedido para que quem puder deixar a câmera ligada para a gente fazer esse network, para a gente bater um papo mesmo, como se fosse sala de aula. Oi, Cíntia. Aproveitar também para lembrá-los, para quem não teve na primeira e na segunda aula, a aula que eu equivocadamente marquei para o dia 15, que é um feriado, foi transferida para o dia 16. Então, semana que vem, temos aula na terça, tá bom? Então, vamos lá. Hoje, nossa professora querida é a Cecília Alberton Coutinho Silva, advogada em propriedade intelectual e tecnologia da informação no Veirano Advogados, com foco em proteção de dados, mestrando em direito na linha de pesquisas de direito, ciência, tecnologia e inovação na Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, bacharel em direito e desenvolvimento econômico pela Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul. Cecília, muito obrigada e está com você. Obrigada, Thaís. Então, eu queria te agradecer primeiro pelo convite, por poder estar de novo aqui nesse curso, que realmente está fazendo muito sucesso, já ouvi falar muito bem dele. Então, sem me delongar muito, já te agradecendo pelo espaço, eu já vou compartilhar, acho que eu já consigo compartilhar minha tela, né? Consigo. Legal. Então, gente, a minha apresentação de hoje, o tema que ficou a meu encargo foi falar um pouco sobre as normas nacionais e estrangeiras aplicadas, projetos de lei e formas de fiscalização por órgãos públicos relacionados ao NFT. E para enfrentar esse tema, que é muito amplo, muito robusto e também muito importante quando se fala de impactos do NFT e todos esses pontos que a gente já acabou citando na discussão antes do início da apresentação, eu montei a apresentação em algumas partes. Então, eu vou primeiro fazer uma introdução, depois tentar demonstrar por que que a gente precisa falar de regulação de NFTs e por que que esse tema é importante. A seguir, eu vou falar um pouco dos impactos jurídicos do NFT, no esforço de indicar, a partir de cada um dos impactos, como isso acaba sendo também uma razão para regular essa matéria especificamente. Aliás, me desculpa, antes eu acabei pulando esse tópico, eu vou reforçar um pouco, antes de falar dos impactos jurídicos, quais são, o que que realmente é o NFT. Eu sei que a gente já teve duas aulas até aqui, inclusive sobre NFT e sobre os aspectos de propriedade intelectual, mas para a gente firmar o conceito e conseguir seguir na importância da regulação, que é justamente o próximo tópico que eu vou tratar no decorrer da apresentação, falar então do porquê regular efetivamente, do porquê fiscalizar, para por fim trazer alguns modelos e perspectivas regulatórias. E aí eu vou pontuar como alguns países enxergam a regulação do NFT, parametrizando pelo blockchain e pelas criptomoedas, justamente porque o tema do NFT é muito novo e existem, como eu vou apresentar mais para frente, várias perspectivas em relação a como ver a regulação do NFT. E aí, por fim, eu vou trazer o panorama regulatório que existe no Brasil hoje. Então, existem vários projetos de lei em tramitação e eu vou tratar um pouquinho sobre cada um deles, mas para mostrar que o Brasil está dentro dessa discussão e está trabalhando na regulação de criptoativos. Então, vamos lá. E, por favor, sempre me interrompam quando vocês tiverem qualquer dúvida ou quando vocês, enfim, não precisam esperar até o final, podem me interromper quando vocês quiserem. Eu vi que é o grupo super participativo, então é importante também trazer esse diálogo. A título introdutório, então, do porquê regular, eu trouxe aqui o caso do Napster, que eu não sei se todos conhecem, é um caso relativamente antigo e que realmente esteve na vanguarda, desse mundo digital e do mundo do blockchain em si, do mundo cripto. Porque nesse caso foi o Napster, ele havia desenvolvido uma plataforma para fazer download de músicas. Então as pessoas faziam o download desse software nas suas máquinas e conseguiam, a partir dessa rede, todos aqueles que eram usuários cadastrados nesse software, conseguiam compartilhar as músicas entre si, mas sem que houvesse qualquer vinculação ou pagamento de direitos autorais ou qualquer respeito aos direitos dos autores dessas músicas. Então, o que o Napster tentou fazer, e o Napster o criador desse software, ele tentou realmente liberar as músicas dos direitos autorais por meio desse software, se aproveitando de uma falta de regulamentação que havia nos Estados Unidos em relação a essa matéria, tentando realmente burlar os direitos autorais.
o que ele acabou não conseguindo fazer, o software acabou sendo processado, ele acabou sendo condenado diversas vezes na justiça dos Estados Unidos por conta disso, mas o que eu quero trazer em relação a esse caso é que no decorrer da história e com o desenvolvimento da tecnologia, é natural e até de certa forma censurável que por algumas vezes algumas determinadas pessoas ou determinadas empresas, sem qualquer juízo de valor nesse sentido, mas querem tentar desafiar as lacunas legislativas, às vezes não de forma intencional, mas acabam se fazendo de lacunas legislativas, e isso, por vezes, acaba voluntário ou involuntariamente afetando direitos já garantidos na legislação, como é o caso, por exemplo, nesse caso que eu trouxe, dos direitos autorais. Então, o grande desafio é como fazer com que esses desafiantes da lei respeitem a lei e como fazer com que a legislação consiga acompanhar o fenômeno tecnológico. E aí, do ponto de vista do NFT, eu trouxe aqui duas notícias super atuais, uma de setembro desse ano e a outra de novembro, falando de como a regulação de NFT está em voga, não só os valores vultuosos que envolvem a venda de NFTs, mas também os impactos negativos decorrentes dessas vendas e que, às vezes, pela falta de regulação, não conseguem alcançar a tutela dos direitos das pessoas envolvidas nessas situações. Então, o primeiro caso que eu trouxe é do OpenSea, que, como eu já comentei, é um site que permite a criação de NFTs e a venda de NFTs. E, nesse caso, acabou se descobrindo um esquema de pirâmide, dentro do qual havia venda de informações confidenciais pelos colaboradores do próprio OpenSea. E, a partir dessa venda de informações confidenciais, se criava um NFT com um valor muito baixo e conseguia se vender esse NFT a um valor hipervalorizado em razão dessas informações confidenciais. Então, inclusive, o diretor do OpenSea foi desligado da empresa justamente depois desse esquema, mas isso demonstrou como essa necessidade de regular os NFTs vai ao encontro da necessidade, igualmente, de trazer mais confiança para o mercado e mais credibilidade para esse que talvez seja um dos grandes futuros em matéria não só de tecnologia, mas em matéria de direito e contratos, assim sucessivamente. Mas na contramão disso, a Coreia do Sul se posicionou recentemente no sentido de não regular os NFTs, tendo em vista que o entendimento que vigora lá de que o NFT ele não é um ativo digital, ele não é ainda que ele possa ser considerado um ativo digital, ele não é um meio de pagamento, então isso não atrairia o interesse regulatório naquele país. Mas, apesar disso, a Coreia do Sul ela vem intensificando a supervisão de forma geral no mercado de criptoativos, e aí envolvendo não só as criptomoedas, mas também ativos digitais, como são o NFT. Mas isso é para mostrar que realmente os NFTs eles vêm sendo enfrentados de formas diferentes ao redor do mundo, que vai ser uma tecla que eu vou bater bastante durante a apresentação. Aqui, só ratificando a premissa que eu já comentei antes da gente entrar na apresentação, e eu gostaria muito que vocês levassem isso e mantivessem essa premissa em mente durante o curso todo, na realidade, né? Entender que o NFT é uma questão de atribuir valor às coisas de formas diferentes. Então, realmente, é uma coisa que atualmente faz sentido em determinado grupo, em razão de determinado estado da arte, mas realmente é sobre entender a forma como as pessoas dão valor para as coisas e que é justamente porque o NFT gera escassez que faz com que as pessoas consigam atribuir um valor maior ou menor para esse bem. É justamente isso que promove o aumento dos valores do NFT. E aí, antes de entrar nos aspectos regulatórios, efetivamente, eu só gostaria de dar um passo atrás e retomar um pouco o conceito de NFT, porque isso é fundamental para a gente entender o objeto da regulação, porque, afinal de contas, para que seja possível regular o NFT, a gente precisa entender qual é a natureza jurídica desse novo fenômeno, desse novo instituto, falando amplamente, que é o Non-Fungible Token. Então, eu dividi ele aqui brevemente em duas partes. Então, primeiro, falar da questão da fungibilidade. Então, o bem fungível é aquele que a gente conhece no Brasil pelo artigo 85 do Código Civil e é o bem que pode ser substituído por outro de mesma espécie, qualidade, quantidade, sem que haja prejuízo, em termos de valor, especialmente de qualidade. Então, o dinheiro e as criptomoedas, de forma geral, são excelentes exemplos de bens fungíveis. Porque não importa se eu tenho R$ 100 ou duas notas de 50, continuar tendo o mesmo valor. O mesmo se aplica para as criptomoedas. Então, a noção de trás do NFT é que ele é não fungível, ou seja, ele não consegue ser substituído por outro bem de mesmo valor e de mesma qualidade. Acontece que a verificação disso
no blockchain é a partir da aposição desse certificado digital, desse conjunto de números que se conhece por NFT. Então, aqui eu trouxe um exemplo que, na prática, é o que acontece. Uma obra de arte digital, por exemplo, que é comercializado no blockchain, ele vai ter um certificado aposto, vai ter um certificado aposto assim, que é o NFT, que é esse código do blockchain que vai ter sido registrado a partir de uma transação geralmente vinculada a um contrato inteligente ou a um smart contract. E de forma contrária, o bem que fosse fungível seria facilmente substituído por outro e não haveria necessidade de ter um certificado que promovesse esse sentido de escassez, que é justamente o NFT. E dentro desse conceito ainda do que é efetivamente o NFT, é o último elemento da sigla, né? Que é o token. E o token ele precisa ser muito bem entendido, porque o token isoladamente ele não tem a característica da infungibilidade. O token ele é utilizado por um sem fins de objetivos, mas que justamente por ele ser muito flexível, ele consegue ser utilizado pelos artistas e por todos aqueles que queiram fazer esse registro do bem infungível na rede, em razão dessa flexibilidade de finalidades. Então, muito bem, o token ele é uma fração, ele é um pequeno código que é tão fungível quanto qualquer moeda digital, como qualquer, enfim, como qualquer moeda, como qualquer currency. E o token ele é esse certificado digital, que vai ser justamente o que vai ser registrado no blockchain no momento de cunhar o NFT, dentro daquele conceito que a gente já falou no início, e ele vai ser o responsável por representar digitalmente o ativo que existe na vida real, ou que só existe digitalmente, a partir do blockchain, então. E vai ser ele que vai gerar e vai permitir essa valorização futura. E vale destacar que o token, ele não é a mesma coisa do que um criptoativo, que uma criptomoeda, por exemplo. A criptomoeda, ela vai estar vinculada ao blockchain que criou essa criptomoeda. Então, por exemplo, no caso do Ethereum, que é onde existe o NFT, existe uma criptomoeda própria, que é o Ether. Agora, existem outros blockchains que têm os seus próprios, as suas próprias moedas, como é o caso do Bitcoin. O Bitcoin só existe na sua blockchain própria e ele não existe na blockchain do Ethereum, por exemplo. O token, por sua vez, ele consegue transitar por diversas plataformas, por diversos blockchains, o que não acontece com a criptomoeda, que, como eu falei, fica restrita à blockchain que o criou, né? Fica restrito àquele ambiente justamente por uma questão de compatibilidade de código. E o token, ele serve para várias finalidades, e é por isso que se fala que o NFT, ele tem uma potencialidade de uso muito grande, porque justamente ao ser associado a esse token e às utilidades do token, ele tem um potencial para ser utilizado para várias finalidades. E aí aqui eu trouxe quatro dessas finalidades, que foram aquelas indicadas pelo relatório da autoridade fiscal, aliás, da autoridade financeira da Suíça, que é a FINMA, né? Coloquei aqui o logo deles. Inclusive, para quem se interessar sobre esse tema, eles têm muitos materiais completos que explicam as initial coin offerings e explicam os tokens como um todo. Mas fato é que eles indicam quatro finalidades principais para os usos de tokens. Então, o primeiro sendo para finalidade de segurança, nas quais é possível, a partir dessas ofertas iniciais de tokens, os ICOs, para fins de levantamento de investimento e utilizar realmente o token como sendo uma moeda. Então, ao invés de as startups recolherem dinheiro ou fazerem fundraisings, ou enfim, elas distribuem esses tokens na finalidade de segurança e de patrimônio também, porque vejam, uma segunda finalidade é utilizar o token como para fins de representação de uma parcela acionária ou para fins de representação de um título ou derivativo. O token também funciona para isso. Então, ao invés de ter as ações negociadas na bolsa, é possível fazer a representação daquele valor em um token registrado no blockchain. Além disso, tokens para fins de utilidade e aplicativos, então tokens que servem para viabilizar acesso a produtos e serviços, e os tokens de pagamento, que realmente funcionam nesse sentido de meio de pagamento por bens ou serviços. Mas, de novo, o token, ele, ao ser vinculado a um bem fungível, ele deixa de ter essa característica de livre circulação do ponto de vista de ser.
de não ter característica própria, justamente porque ele é vinculado a um bem infungível e passa a viabilizar a representação digital desse ativo real. Então, colocada de uma maneira mais simples, é o token que viabiliza a representação no blockchain desse bem infungível, seja ele criado de forma física, seja ele criado de forma digital. E aí, em síntese, o NFT, ele vai ser, então, esse registro Cecília. Digital... Oi? Cecília, você está indo muito rápido, meu tic-tac ficou meio lesado. Essa tua última frase, eu gostaria até de anotar, mas assim, na verdade, o token, ele, nessa tua colocação aí, o NFT, a relação NFT-token, é a forma de registro que a gente tem do NFT. Então, tudo aqui que você está falando, tokens de segurança, patrimônio, são NFTs? É isso aí? Não, são tokens. Ah, o que você vê aqui na direita são as finalidades que o token, individualmente compreendido, tem. Então, esse token, que é esse registro, esse códigozinho, esse certificado digital realmente, ele pode ser utilizado para todas essas finalidades. Então, por exemplo, eu posso fazer a representação acionária de uma empresa porque eu consigo individualizar aquela participação, aquele valor, por meio de um token, então eu posso fazer esse registrozinho no blockchain. Agora, é essa característica do token, de ele ser... O token seria como o vagão de um trem, vamos dizer assim. Certo, ele seria onde... E aí, dentro daquele vagão, eu consigo colocar a qualquer informação. Isso. Então, eu consigo colocar uma obra de arte, eu consigo colocar um tênis da Nike, eu consigo colocar... Ações da empresa. Ações da empresa, uma música. Entendi. Então, o token, ele é justamente o que viabiliza a existência daquele bem não fungível, dentro do conceito que eu apresentei antes. É justamente o que viabiliza, então, a existência desse bem no blockchain, digitalmente. Mas beleza, essas são... Mas essas assim, NFT isso. Ali, você usou apenas para dizer, o NFT, ele existe porque ele usa o token para fazer a reserva. Beleza. Exatamente. Só aproveitar essa pausinha aí rapidinha, que eu esqueci de falar para o pessoal, quem tiver... aqui para conferir se o nome que está constando aqui está certo. Estou vendo uma pessoa com um nome de números. Então, confira o nome de vocês para ver se está correto, porque senão vocês não ganham a presença, tá? Não é computada a presença. Então, quem tiver com o nome errado aí, avisa para a Adriana da BPI que está aqui, que ela consegue ajudar vocês com a alteração do nome, tá? E a Juliana levantou a mão. Diga lá. Obrigada. Então, tá errado eu falar que todo que token e criptoativo são a mesma coisa, né? Isso. Tá, mas todo criptoativo é necessariamente um token? Pode ser. Porque o criptoativo, ele é gênero. E ele pode contemplar um token, que é basicamente qualquer representação na forma de certificação digital no blockchain, mas um criptoativo pode ser também uma criptomoeda. Então, pode ser um Bitcoin, um Dogecoin, pode ser um Ether. Então, por criptoativo, deve-se entender um ativo que tenha um valor, né? Então, que tenha uma representação financeira, mas a forma com que esse criptoativo pode assumir vai depender do caso. Então, se ele for um token, ele vai ser só um certificado digital. Se ele for um NFT, ele vai ser um certificado digital vinculado a um bem infungível. Se ele for se ele estiver dentro de um blockchain específico, vinculado a um bem fungível que representa valor. Então, qualquer tipo de criptomoeda, aí ele vai ser uma criptomoeda. Então, é gênero que contempla várias espécies. Obrigada. Imagina. Então, é isso. O que eu quis trazer aqui em termos de conceito é para trazer essa noção de que, para entender NFT, precisa-se entender essas duas partes da sigla. O não fungível, que está atrelado à natureza do bem, e o token, que está atrelado à natureza estrutural que viabiliza a existência desse bem infungível no blockchain. E esse blockchain, no caso do NFT, vai ser especificamente o Ethereum, porque foi onde ele foi criado. Então, o NFT ele não existe, pelo menos não com todas as viabilidades e com todas as possibilidades que existem na Ethereum e em outras blockchains. Então, como eu vou falar um pouquinho... Oi.
Desculpa te cortar. É que eu acho que o Felipe queria levantar a mão. É que ele bateu palma ao invés de levantar a mão. Peço desculpas até pela não familiaridade com a ferramenta de levantar a mão, mas é... Não tem problema. Enfim, eu só queria perguntar, e voltando naquele conceito de tokens, achei bem interessante essa separação que você fez. O token não fungível, então, ele se enquadraria como mais uma forma de token? Vamos supor que dentro desses quatro que você colocou, o não fungível seria uma quinta opção, que é justamente o NFT. Isso, exatamente. E aí eu vou te dar um exemplo, inclusive. Eu falei que o token ele pode ser uma representação acionária da empresa. Agora, o NFT... Desculpa, eu não sei se eu falei NFT ou só token, mas voltando então. A ação da empresa ela pode ser um token, simplesmente um token. Só um código com essa representação de valor individualizada. Ela não vai ter nenhuma infungibilidade. Ela vai ser essencialmente fungível, porque ela só vai representar um valor. Agora, se eu estiver falando de uma integralização de capital empresarial de uma sociedade limitada por meio de uma obra de arte registrada em NFT, isso é viável, inclusive, no direito brasileiro, porque o Código Civil permite, claro que devidamente periciado, enfim, para fins de comprovação do valor, mas permite integralização de capital por meios alternativos que poderiam incluir o NFT. Então, nesse exemplo... eu estaria falando de integralização de capital por meio de um NFT, mas esse NFT ele estaria relacionado a um bem infungível, que nesse caso é obra de arte. Mas sim, você está correto. O NFT seria, aliás, o uso do token para representação digital de bens infungíveis seria mais uma finalidade do token em si. Então, vamos lá. Seguindo. O NFT, portanto... É exatamente isso, e nesse ponto só antes de seguir, eu queria ressaltar a relevância dos smart contracts, porque isso responde muitas dúvidas que às vezes existem com relação aos direitos e obrigações que decorrem da existência do próprio NFT. Então, da mesma forma que vai existir um token que vai viabilizar a existência desse bem no ambiente cripto, no ambiente do blockchain, são os smart contracts, ou seja, esse grupo de outros códigos que vão ser vinculados a esse token no blockchain, que vão reger os termos e condições dessa transação. Então, como eu vou falar também um pouquinho mais para frente, o Ethereum ele tem padrões de tokenização. Então, padrões para criar NFTs. E nesses padrões, por exemplo, é possível criar uma contrapartida física para venda de um bem digital. Então, a própria Nike, em alguns casos, ela vende a representação digital do tênis no blockchain e faz com que apenas uma pessoa possa dizer que é proprietário daquela representação, e como contrapartida do valor que ela paga, além de ter o NFT no blockchain, obviamente, ela pode receber o tênis na casa dela. Então, essa relação de direitos e deveres, termos e condições, provavelmente, aliás, não provavelmente, ela de forma certa, ela vai ser vinculada a um código do Ethereum, e ela vai ter os seus termos e condições, os prazos, as obrigações, enfim, eventuais previsões quanto à resolução de disputas previstas nos smart contracts. Então, talvez no futuro, nós advogados, para aqueles que são advogados aqui, talvez tenhamos que aprender a fazer programação, ou pelo menos a gente vai ter que ter uma noção geral de como programar e como cunhar contratos no blockchain, talvez seja um futuro, e isso está essencialmente vinculado aos NFTs. E aí, partindo para a parte seguinte da apresentação, e por favor, façam isso, me interrompam se eu estiver muito rápido ou se vocês tiverem qualquer dúvida nesse meio tempo. Eu quis trazer os impactos jurídicos justamente porque cada um deles é por si só uma justificativa para regular. Então vejam, o primeiro impacto jurídico relacionado à hospedagem dos dados. Se existe qualquer falha no servidor onde o blockchain está ativado, porque é o seguinte, a gente não pode esquecer que toda essa rede abstrata e informatizada que é o blockchain, ela só existe porque existem milhares de servidores conectados ao mesmo tempo, ligados 24 horas por dia, 7 dias por semana, nas mais diversas partes do mundo. Então, o blockchain só existe por conta dessa vinculação sistemática e informatizada desses servidores que dependem de energia elétrica. Então, se existe qualquer falha nos servidores, é claro que alguns blockchains têm sistemas de segurança, a grande parte deles realmente tem, para que se existe uma falha de energia em um servidor, eles conseguem transmitir todos os dados para outro servidor de forma quase que automática, então existem medidas de segurança. Agora, se essas medidas de segurança falham, os códigos que estão vinculados àquele servidor que falhou por qualquer motivo, eles
deixam de existir no blockchain. Então, eles somem. Porque eles precisam que o sistema fique ligado o tempo inteiro para eles aparecerem na rede. Porque, vamos lembrar, o blockchain, eles são vários bloquinhos, por isso que são, é um blockchain. Então, é uma rede que fica 100% do tempo interligada. Se uma parte dela se desconecta, ela deixa de existir na rede. E se eu sou uma pessoa que acabou de comprar um NFT, por exemplo, e meu nome estava lá registrado, e justamente a parte da rede que dizia que eu era a nova proprietária deixa de existir, todo o racional que existe por trás da legitimidade da rede, que é justamente porque todos os registros aparecem para todo mundo o tempo inteiro e com toda uma cadeia histórica por trás, ela deixa de existir. Então, e não existe quem garanta essa operação. Então, essa seria uma das justificativas para regular. Como tutelar o direito dessa pessoa que realmente veio a comprar um NFT, por exemplo, mas que por conta de uma falha do sistema, por conta de uma falha de servidor, não teve o registro da transação fixado no blockchain. Não existe resposta para isso. Alguns blockchains e alguns sites que viabilizam o registro de NFT têm termos de uso que prevêem direitos e obrigações nesse ponto. Inclusive, vou trazer um exemplo de de um site que viabiliza o registro de NFT e que não se responsabiliza por esse tipo de situação, mas é um ponto que realmente é dos mais importantes e justificam a necessidade de regulação para tutelar esses direitos e obrigações, quem seria responsável por indenizar, quem seria responsável por garantir a segurança e assim por diante. E nessa mesma linha são os impactos decorrentes da proteção de dados, porque justamente por conta dessa característica da imutabilidade desse caráter de registro histórico de todas as transações que foram feitas, alguém poderia suscitar aqui uma violação ao direito de retificação ou de eliminação dos dados pessoais. Porque nessa mesma operação em que eu, Cecília, fiz a compra do NFT, pode ter sido registrado o meu nome de forma equivocada pelo site onde eu fiz o registro do meu NFT. Só que, pela característica da imutabilidade, eu não conseguiria corrigir ou solicitar a correção do meu nome. Eu teria dúvida, inclusive, a quem solicitar a retificação do meu nome, se eu conseguisse fazer isso. Então, o que existe é fazer um novo registro, reportando o registro anterior, de alguma maneira que eu não sei, mas reportando a isso e fazendo um novo registro do meu nome de forma correta. Agora, poderia haver uma potencial violação às leis de proteção de dados, e nesse ponto, talvez a gente tenha que discutir uma regulação que fale da proteção dos dados pessoais das pessoas nesse ambiente cripto. Com relação aos smart contracts, que eu já comentei aqui, o que se discute é a validade legal desses instrumentos, porque a gente tem no Brasil um Código Civil que fala dos requisitos de existência, de validade, de eficácia dos contratos, a gente tem toda uma tradição legislativa e uma tradição jurídica propriamente dita que atribui validade aos contratos físicos, e agora a gente começou a falar, por exemplo, de assinatura digital. Mas os smart contracts, eles não têm nenhum tipo de tutela ou nenhum tipo de reflexo na legislação. Então, ainda que eles tenham essa característica de auto-executabilidade, ou seja, no momento em que eu registrei no blockchain um smart contract que diz, lembrando aquele caso que eu trouxe da herança, então um herdeiro cadastrou lá, mintou ou cunhou o NFT relativo a uma obra de arte que a sua mãe tinha, por exemplo, e a sua falecida mãe, por exemplo, e aí nesse próprio smart contract se prevê qual vai ser a distribuição da rentabilidade em cima daquele NFT, enfim, e essa distribuição de royalties a partir dessa obra. Mas, de novo, se não houver essa auto-executabilidade, se não houver o compartilhamento dos royalties, se questiona de que forma se poderia questionar isso, se isso poderia ser levado, por exemplo, para o judiciário. Agora, se não se reconhece uma validade legal dos smart contracts, como é que eu exigiria uma relação de direitos e deveres em cima de um instrumento que, a princípio, não tem validade legal? Então, aqui, de novo, seria mais um argumento para regular não só a matéria de NFTs em si, mas do próprio blockchain. E vinculado a esse tema... Oi? Só aproveitar essa sua pausa aí. Patrícia está com a mão levantada e o José. Então, eu vou passar primeiro para a Patrícia e depois o José, tá bom? Beleza. Assim, é uma dúvida bem boba mesmo, porque quando você falou da questão do armazenamento do servidor,
na necessidade de regulação, porque está isso. E como é que fica com a nuvem? Isso cairia? Porque a gente até na primeira aula falou que é muito difícil quando você cai aqui, tira um país, uma parte, o resto do blockchain se mantém porque ele está disperso aí. E aí é minha ignorância mesmo. Como é que ficaria isso? Um servidor físico ou está na nuvem e se cair em algum lugar, a energia teria que cair no mundo todo, não? Não é uma pergunta boba de forma alguma, inclusive ela é extremamente complexa, porque ela envolve não só questões de operação dos próprios operadores do blockchain, como também da própria engenharia de computação de trás disso. Com relação à nuvem, o que acontece hoje, inclusive eu vejo isso na minha prática no escritório, é que muitas o que a Amazon faz, por exemplo, e é o motivo pelo qual muitas empresas contratam servidores da AWS, é que a AWS ela tem subcontratos com outras empresas que também têm servidores, claro que com alto rigor de confidencialidade e restrição de compartilhamento de informações, mas que ela fica fazendo backups de todo aquele acervo que ela tem na nuvem, nesses outros servidores. Então, fica fazendo esses backups continuamente de forma a garantir aquela informação que está no servidor, porque os servidores eles ficam em prédios, enfim, em localizações físicas. Então, é claro que que existem geradores, enfim, mas algumas regiões podem ser, eventualmente, nesse argumento que eu trouxe da hospedagem, podem ser afetados por uma queda mais drástica de luz ou enfim, algum problema nesse sentido. E, inclusive, alguns contratos de armazenamento de dados, de contratação de armazenamento de dados em nuvem, às vezes eles têm valores mais caros, justamente para viabilizar esse tipo de backup automático, né? Às vezes as empresas que são de tecnologia já fazem isso de forma autônoma, fazem dois contratos, por exemplo, um com a Amazon, que tem o AWS, e outro com a Google, por exemplo, e fazem esse backup de forma autônoma. Mas eu sei que, no caso da AWS, não sei em relação a outras empresas, eu sei que eles têm esse serviço de fazer esses backups. Então, isso operaria em relação a serviço de nuvem, que é uma coisa, né? Que é armazenamento de dados em rede, né? Com o blockchain funcionaria diferente. Funcionaria diferente porque a operação em termos de engenharia da computação é diferente. E aí eu não sei te responder como é que funcionaria essa possibilidade de backup ou se haveria algum tipo de instrumento tecnológico que a empresa poderia se fazer nesse ponto. O que acontece é que o blockchain é mais sensível justamente por conta dessa característica que eu comentei da interligação de todas as informações. Então, se uma partezinha se desconecta por qualquer motivo, talvez relacionado à hospedagem, ou talvez relacionado, enfim, a algum problema de rede, isso implicaria numa perda de informações e aí traria os impactos jurídicos que comentei, que é talvez não conseguir refletir alguma transação que tenha acontecido. Mas são duas situações distintas. E aí talvez a gente precisasse de um engenheiro da computação para nos ajudar, que talvez seja a nossa realidade do ponto de vista jurídico. Não sei se te respondi, Patrícia. Ah, beleza, acho que eu vi o... Tá. Então, dando seguimento aqui... Ah, não, tinha mais uma. Só, tem o José. Pode falar, José. Bem, Cecília. Então, se me escutam bem, só para garantir aqui. Sim, tudo certo. A minha primeira dúvida é relacionada até com um pouco com o que a outra colega aqui já falou. Era mais perguntando acerca dessa questão dos servidores, porque, assim, salvo engano meu, e até assim, fiquei com dúvida mesmo. Eu tinha entendido até hoje que, pelo menos para blockchain, a gente justamente não teria nenhum servidor unificado. Então, até por isso que tinha toda essa questão isso. De segurança de descentralização, porque a todo momento você teria diferentes nós, né, digamos assim, cada um com cada minerador ou cada pessoa que tem acesso à internet poderia ser um servidor individual acerca dessa blockchain. Pelo menos eu tinha entendido dessa forma, né? Eu posso estar equivocado. E até por isso que você não poderia ter alteração nas informações que estão nelas. E que as únicas maneiras que você teria de modificar, de ter informações divergentes, seria quando você tem um fork na blockchain, né? Quando você tem dois registros de venda ou de transação, ou de qualquer forma, de novo registro de bloco. E que eu tinha entendido até hoje que essa seria a única forma de ter informações divergentes.
E essa questão que você falou de perder uma transação ou de você não localizar mais um NFT ou um bem ativo, seria quando, por exemplo, o detentor da carteira digital que está com esse bem, por exemplo, se a OpenSea saísse do ar ou sumisse, aí sim você realmente poderia não ter mais acesso a essa questão, porque é uma carteira pública, né, de bens que estaria concentrando todos esses ativos. Então, essa foi, assim, um certo questionamento, uma dúvida que eu fiquei. Perdão se falei alguma coisa equivocada. E a segunda dúvida era porque você comentou acerca dessa imutabilidade, essa questão da associação com o nome, né? Que, tipo, se no registro botasse o meu nome errado. Só que, pelo que eu entendo, pelo que eu já estudei até hoje, é que todos esses contratos e todas as transações que você tem são feitas por meio das chaves públicas e privadas. Então, se a gente fizesse um smart contract, não transferiria o dinheiro ou o valor para a Cecília, transferiria para a sua chave pública, e aí a plataforma que é associada a essa chave pública faria a digitalização do seu nome. Então, por exemplo, se eu tenho na OpenSea, eu tenho uma conta lá com uma carteira que tem uma chave pública, eu transferiria para essa chave pública, e depois o site faria associação. A chave pública X é da Cecília. Então, pelo que eu tinha entendido até hoje, é que se tivesse algum erro de digitação no nome, eu poderia pedir para essa plataforma corrigir, entendeu? Mas seriam mais ou menos essas dúvidas que eu fiquei, assim, por a sua fala que você teve. Não, perfeito, José. Você está correto nos dois pontos de vista que você trouxe. O argumento que eu trouxe em termos de impacto e possível dano decorrente disso é nem todas as plataformas operam da mesma forma, e o grande problema, e vai ser o que eu vou trazer na sequência sobre quem vai ser o objeto de regulação, é que são justamente os sites que viabilizam o registro do NFT, por exemplo, que devem ser objeto de maior regulação para que eles consigam garantir de uma forma mais sustentável a segurança das informações, tanto do ponto de vista de eventuais quedas do sistema, quanto do ponto de vista de correção de informações. Então, o seu raciocínio está muito correto em relação a, especialmente, as chaves públicas e em relação à descentralização dos servidores. O ponto é que, do ponto de vista do servidor, a informação ela fica descentralizada, então o problema que eu sustentei seria em relação a eventual problema pontual de um servidor, e talvez isso afetar uma parte da informação, ou a parte da informação que seria contemplada naquele servidor, e isso vai depender realmente da estrutura tecnológica e de como a informação está alocada. E do ponto de vista da correção da informação, realmente vai depender se é informação que está aposta no smart contract, se houve a utilização do código público ou não, do código público ou privado, mas o seu raciocínio está absolutamente correto, é exatamente isso que acontece, mas nem todos os sites têm operado da mesma forma, e é justamente esse o risco que eu estou tentando apresentar aqui do ponto de vista da regulação. Mas é isso mesmo. Tem mais alguma coisa por aí, Thaís, que eu não consigo enxergar? Não, pode seguir, tudo certo. Então tá bom. Eu vou dar uma acelerada aqui nos impactos para conseguir entrar na regulação antes da gente ultrapassar muito tempo, mas do ponto de vista de propriedade intelectual, acho que já deu para ter uma boa noção nas aulas anteriores, pelo menos pelo gabarito dos professores, tenho certeza de que eles já pontuaram todas as principais discussões em relação à propriedade intelectual, e a única coisa que eu vou ressaltar aqui é justamente um ponto que a Thaís já trouxe no início da discussão, antes da gente começar a apresentação, que é que a propriedade sobre o NFT, ela não equivale à propriedade do ativo em si, então a propriedade física em si do bem, ou a propriedade dos direitos de propriedade intelectual efetivamente, né? Então, a questão da originalidade, da origem, o que se vai garantir por meio do NFT é a pessoa que fez o registro e não necessariamente a pessoa que é realmente o autor daquela obra, e até mesmo por isso se ressalta a importância de, ao comprar um NFT, ao acessar um site que vende NFTs, acessar os termos de uso desse site, se existe algum tipo de controle do ponto de vista de quem pode registrar determinada obra, se existe algum tipo de averiguação nesse sentido, e segurança de uma forma geral em relação a quem realmente foi o autor daquela obra ou daquela música, enfim, que foi cunhada no blockchain.
ponto de vista de proteção do consumidor, a gente acabou tocando nesse ponto também antes da apresentação em si. Então, a falta de uma instituição garantidora das operações e, da mesma forma, uma dificuldade de tutelar o consumidor de uma forma mais ampla e do ponto de vista que a gente conhece na legislação são problemáticas. Então, como fazer com que, como garantir que o site ou o operador do blockchain ou a exchange ou a corretagem, enfim, informem devidamente o consumidor com relação àquele NFT, por exemplo, que ele está comprando. Da mesma forma, se questiona eventual procedimento para garantir aquela transação. Então, se a pessoa que vai receber, a pessoa que está vendendo o NFT, né, se ela não recebe dinheiro, que meios que ela tem para cobrar isso, se daria para fazer isso simplesmente pela auto-executabilidade do smart contract. Então, existe um problema suficiente em relação à proteção ao consumidor, e principalmente pela falta dessa instituição financeira para intervir caso exista algum problema. Mas, claro, alguém pode sustentar aqui que é justamente essa falta da autoridade garantidora que viabiliza essa maior flexibilidade, essa maior flutuabilidade dos valores, e que isso também seria uma vantagem do ponto de vista empresarial. Mas o fato é que, do ponto de vista do consumidor, pode sustentar eventuais impactos. Você ia falar alguma coisa, Thaís? Desculpa, eu olhei para a câmera e pensei que tinha alguma pergunta. Não, nada, tudo certo. Beleza. E aí, para fechar os impactos jurídicos, eu já trouxe aqui a questão do direito societário, que é o uso do NFT na integralização de capital social de sociedades empresárias. Isso se aplicaria tanto para sociedades limitadas quanto para sociedades anônimas, mas claro que nas sociedades anônimas existe um rigor maior em termos de necessidade de avaliação prévia dos bens, uma comprovação com um pouco mais de rigor em termos do valor daquele ativo, e assim sucessivamente. Mas é justamente por conta dessa contrapartida financeira importante que isso já vem atraindo os olhares da regulamentação. E no Brasil, eu vou pontuar mais para o final da apresentação, mas já adiantando aqui, a Secretaria Especial de Desburocratização, Gestão e Governo Digital, vinculada ao Ministério da Economia, já emitiu um ofício no ano passado validando essa operação e validando a possibilidade de uso de ativos, de criptoativos, né, para integralização de capital social, claro que observando-se os mínimos requisitos para fins de comprovação desse valor. E o mesmo se aplica para o direito tributário. Então, a gente vem percebendo uma atuação muito forte da Receita Federal desde 2019, publicando instruções normativas em relação à obrigatoriedade, não só de informar a Receita com relação à operação com criptoativos, mas também para a finalidade de conseguir tributar os ganhos de capital decorrentes da venda de NFTs e outros criptoativos. E, no mesmo sentido, a criação de um CNAE, um Cadastro Nacional de Atividades Empresariais, para empresas ou bancos que trabalham com criptoativos ou com criptomoedas de forma mais ampla. E, para fechar, a questão do direito penal, que também é um dos principais pontos que enseja a necessidade de regular, para quem sustenta a obrigatoriedade de haver regulação de NFTs, a viabilidade de utilização desse tipo de instrumento para fins ilícitos, lavagem de dinheiro, financiamento de esquemas de pirâmide e também de terrorismo, que até não coloquei aqui no slide, mas que também, exatamente pela falta de regulação e por essa lacuna regulatória que viabiliza, e especialmente a falta de uma regulação um pouco mais ampla e que inclusive regule os impactos transnacionais do uso dessa circulação de dinheiro, que se fala que haveria uma grande potencialidade de uso de bens para fins ilícitos, uso desses mecanismos para finalidades ilícitas e financiamento de crimes. E aí, fechando essa parte, acho que até me alonguei um pouco, mas de toda forma foi importante trazer esses impactos e estressar um pouco o conceito de NFT, trazer a importância da regulação em si, já partindo de todos esses argumentos que eu trouxe do ponto de vista dos impactos. E eu acabei comentando, de certa forma, esse caso do Bitstamp, mas o Bitstamp é uma empresa que justamente faz a corretagem de criptomoedas e viabiliza o registro de NFTs. E eu trouxe esse caso para mostrar que nos próprios termos de uso deles disponíveis no site, e eu grifei aqui no print exatamente o trecho dos termos de uso em que eles falam isso, eles não se responsabilizam por qualquer problema relacionado aos serviços do blockchain e com relação a interrupções do serviço no momento em que há um compartilhamento do bem digital, do criptoativo. Então,
É claro que eles podem fazer isso porque não existe uma regulamentação que se coloque de forma contrária, mas isso chama a atenção pela importância de, até que exista uma ulterior regulação ou que exista uma posição em relação a como tratar esses efeitos negativos do uso do blockchain de uma forma geral, que todas as pessoas que queiram não só utilizar NFTs, comprar, vender, mas também utilizar criptomoedas de uma forma geral, que acessem os termos de uso, especialmente das exchanges, das corretoras, para entender até que ponto elas garantem as operações, não necessariamente do ponto de vista financeiro, de cobrir a transação, tal como se fosse uma autoridade financeira regularmente reconhecida, nacionalmente, enfim, mas para entender realmente como elas se portam em relação à pessoa que está atuando na plataforma. E aqui os principais desafios regulatórios, eles estão relacionados a três eixos principais, né? E aqui, como o NFT é muito novo, e como eu comentei no início, é importante a gente parametrizar com o Bitcoin e com as criptomoedas como um todo, porque as criptomoedas, elas vieram antes do NFT, elas foram um dos objetivos principais para publicizar e para aumentar a utilização do blockchain. Então, eu trouxe aqui essa parametrização com o Bitcoin, mas, de novo, criptomoeda e NFT não é a mesma coisa, só voltando um pouco para esse ponto. Mas, feitas essas ressalvas, os três desafios regulatórios, eles estão relacionados, primeiro, a dificuldade na definição da natureza jurídica, da característica, tanto do Bitcoin, outras criptomoedas e do próprio NFT. Então, um dos argumentos identificados no mundo para regular essa matéria de criptoativos, lato sensu, é como que a gente deve entender esses ativos? Eles são commodities? Eles são moedas? Eles são ativos financeiros? Eles são valores mobiliários? Então, existe uma dificuldade em relação a isso. Por exemplo, o Banco da França e o Banco Central da Europa não consideram o Bitcoin como sendo uma moeda. A autoridade supervisora da Alemanha considera o Bitcoin como sendo um instrumento financeiro. Então, como uma espécie distinta, que não é moeda, mas que não é ativo financeiro. Nos Estados Unidos, se considera o Bitcoin, as criptomoedas como um todo, como sendo uma commodity. Então, vejam que é difícil falar em regulação, porque é difícil chegar em um senso comum em relação a qual é o conceito e qual é a natureza jurídica que está se adotando. Da mesma forma, a natureza descentralizada, tanto das criptomoedas quanto dos criptoativos como um todo. Quer dizer, a regulação, pela falta de um órgão central anterior que consiga fazer que consiga realmente, me faltou a palavra, mas que consiga impor a legislação de determinada maneira, mas que consiga exigir o disposto na legislação, é um argumento também para falta de regulação nesse ponto. É difícil fazer com que a regulação ela tenha eficácia do ponto de vista prático, e a regulação ela não consegue atingir um grande número de empresas, como já foi trazido aqui também nas próprias perguntas, pela essa natureza descentralizada do blockchain. Então, não se saberia quem atingir com a legislação também. Que vai ao encontro da terceira dificuldade, que é a natureza global. Então, algumas pessoas sustentam que essa descentralidade do blockchain como um todo, que é onde todas essas operações estão situadas, o fato de elas estarem espalhadas no mundo e os servidores estarem espalhados no mundo dificultaria saber qual seria a legislação aplicável. Isso poderia gerar uma discussão em relação a law shopping, né? Então, essa negociação em relação a qual seria a legislação mais vantajosa, por exemplo, e aí algumas pessoas sustentam pela necessidade de haver uma regulação do ponto de vista global pela Organização Internacional de Valores Mobiliários ou mesmo pela OCDE, que, por exemplo, já vem trazendo várias medidas importantes, ainda que não coercitivas, como se fossem uma lei nacional e vinculante por conta de todo o ordenamento jurídico, mas que trouxessem parâmetros gerais, e é o que acontece, por exemplo, para a finalidade de lavagem de dinheiro e para paraísos fiscais, que a OCDE vem atuando muito fortemente nesse tema já há alguns anos. Então, se entende que talvez esse seria um caminho, regular globalmente por meio desses parâmetros gerais. E aí, o que eu sustento, e isso vai ao encontro da postura europeia e americana em relação a quem deve ser objeto de regulação, se houver uma regulação efetiva nessa matéria, é que são justamente as empresas e as pessoas amplamente apreendidas que prestam os serviços intermediários entre o consumidor, o vendedor, pessoa física, e o blockchain em si, ou o próprio, enfim,
ao ambiente cripto é justamente esse intermediário, ou seja, aquela empresa que faz com que consegue fazer o meio de campo entre o blockchain e a pessoa que quer vender ou que quer comprar um criptoativo, que devem ser o objeto de regulação e não necessariamente a empresa que mantém o blockchain operando. Então, não seria o Ethereum que seria o objeto de regulação, a empresa Ethereum. Seriam as crypto wallets, seriam as corretoras, seriam o OpenSea, seria o Bitstamp, seria a Christie's quando ela faz uma operação de criptoativos no blockchain. Então, seriam essas as empresas, justamente os intermediários, que seriam sujeitos à regulação, que é justamente o que o Bacen no Brasil tenta fazer ao tributar o ganho de capital em cima da venda de criptoativos no blockchain, é o que a Receita tenta fazer com relação à criação de um novo CNAE para contemplar essas corretoras. Então, seriam essas pessoas físicas e jurídicas, mas que fazem a intermediação, aqueles que se sujeitariam à regulação e que deveriam cumprir com esses parâmetros da regulação. E é nesse mesmo sentido que o legislador europeu entende, então ele emendou a legislação sobre combate à lavagem de dinheiro recentemente, trazendo esse racional de que os provedores de carteiras de custódia de criptoativos é que devem se sujeitar a esses parâmetros regulatórios. E as opções de regulação mais aceitas e que vêm sendo debatidas internacionalmente, elas estão relacionadas a duas naturezas distintas. Então, a primeira alternativa seria regular as criptomoedas ou os criptoativos dentro de um sistema financeiro já existente, que é o que tem tentado se fazer no Brasil. Então, já utilizar a estrutura administrativa que o Bacen possui dentro do sistema financeiro nacional e regulamentar os criptoativos de uma forma geral, conceituando a natureza jurídica de cada um, seja uma criptomoeda, seja um NFT, então se fazendo desse sistema já existente, que é o que a Europa vem discutindo desde 2014. E a segunda alternativa seria criar um regime sob medida, by design, para os provedores de serviços de criptomoedas e de tokens como um todo. Então, fazer um regime sob medida para esses intermediários que eu comentei. E aí existiriam diversas medidas que poderiam ser desenvolvidas, que vão desde uma definição comum desses criptoativos até um gerenciamento de conflitos de interesse, o que talvez perpassaria a necessidade de criação de uma autoridade específica para fazer o atendimento desse tipo de solicitação, uma garantia, então, vinculada a essas autoridades competentes, uma adequação de capital, talvez alguma restrição em termos de limites de negociação, procedimentos de custódia. Então, isso iria um pouco mais ao encontro de um parâmetro de autorregulação, que já existe em alguns setores. Então, esse setor se autorregular e criar parâmetros regulatórios by design, sob medida, para tutelar essas situações mais complicadas relacionadas aos impactos jurídicos. Mas, então, são essas duas opções. E aí, já entrando nos modelos regulatórios, o fato é que existem três países que vêm dando tom nessa matéria, porque a União Europeia ela optou por dar um passo atrás, entendendo que ainda é uma questão muito recente, existe baixa adesão na União Europeia em relação a isso. Então, a União Europeia ela vem fazendo uma regulação por parâmetros mais gerais, esperando para ver o que acontece antes de estabelecer uma medida um pouco mais firme. Mas existem esses três países, e aqui eu não vou fazer nenhuma apologia política nem nada disso, muito pelo contrário, é objetivamente entender qual é a característica de cada um desses três países que vem atuando de forma pioneira nisso. Então, a Rússia, aqui à esquerda, ela vem adotando uma abordagem proibitiva em relação à regulação, porque ela baniu o uso de Bitcoin por meio de uma lei federal desde 2014, sob o argumento de que havia uma circulação desorganizada que potencialmente podia ser utilizada para financiar o terrorismo, para práticas ilícitas, então muito mais associado aos impactos jurídicos tutelados pelo direito penal, então utilização ilícita de valores, e por isso entendeu que haveria uma afetação do sistema financeiro do país e que não seria do interesse do sistema financeiro russo regular isso. Claro que pode suscitar aqui diversos pontos do motivo pelo qual a Rússia é toda essa forma, mas fato é que ela adotou essa abordagem proibitiva. Do ponto de vista contrário, os Estados Unidos vêm adotando, como já era esperado, uma abordagem liberal em relação à regulação, dizendo muito seguindo aquele racional de fazer uma governança mais liberalizada, não pedir permissão, né? E isso significa regular apenas aquilo que
exista de negativo e já comprovado como fato social estabelecido nos Estados Unidos. Então, isso significa que os Estados Unidos vem permitindo o uso do blockchain tanto para finalidades de criptomoedas, de circulação de criptomoedas, quanto de criptoativos, mas já vem regulando os efeitos e a relação de direitos e obrigações decorrentes do uso ilegal desse tipo de tecnologia. A exemplo das guidelines publicadas pelo... publicados nos Estados Unidos, relacionados a finalidades bancárias, a confidencialidade bancária, e que, enfim, acaba tutelando essas situações envolvendo lavagem de dinheiro, especialmente por meio do blockchain. E nesse ponto, antes de entrar efetivamente em como isso acontece no Brasil, eu quis trazer aqui uma característica importante que eu acho que eu comentei, de certa forma, ao conceituar o NFT, que são os padrões de tokenização. O NFT ele tem uma característica muito importante, que é o fato de ele estar vinculado a uma blockchain muito, muito autorregulada. Então, vejam, aqui a gente poderia fazer uma abordagem um pouco mais vinculada àquela segunda hipótese que eu trouxe de como regular, que é o setor se autorregulando, trazendo regulamentações aplicáveis a ele próprio, de acordo com as suas características específicas, e que são válidas porque o setor as entende como válidas. E nesse sentido, a Ethereum tem vários padrões de tokenização que significam que determinada forma de programar o código, porque lembrando, o token, que é o que viabiliza a existência do bem físico digital no blockchain, ele é um código realmente, e a forma com que esse código vai ser registrado no blockchain pode ser feito de formas diferentes. Esses são os padrões de tokenização, os padrões de registrar o token no blockchain. E esses padrões da Ethereum, eles vão permitir que existam transferências massivas, por exemplo, de tokens incluídos no mesmo contrato. Então, por exemplo, incluir várias skins mintadas em NFT em um mesmo contrato digital, em um mesmo smart contract. Além disso, existe um outro padrão de tokenização que permite aquela contrapartida física do bem digital. Então, eu vender um ingresso para um show via NFT e haver a contrapartida física, então a pessoa receber na sua casa um ingresso físico para ir até o show. Então, são esses padrões de tokenização que viabilizam essa modulação dos efeitos decorrentes da compra e da venda do NFT. Mas isso aqui, de novo, são manuais que estão no site da Ethereum. Se vocês entrarem no site da Ethereum, da blockchain em si, vocês vão encontrar esses manuais de tokenização que ensinam como fazer o registro por meio desses códigos e desses padrões específicos. E são regras que a própria blockchain criou, que a blockchain Ethereum criou para si, para viabilizar esse maior número de possibilidades. Aqui, com relação às regulações do mundo... Posso fazer uma pergunta? Claro. Aproveitando esse teu slide anterior aqui, só para eu entender uma coisa. Então, se eu quero fazer uma NFT, essa é uma dúvida mesmo, assim, eu posso escolher um modelo dessa NFT usando um desses padrões? Escolher Exatamente. Ali, eu vou fazer uma NFT usando esse padrão do ERC-809, né? Isso. E aí eu posso pegar minha NFT e colocar ela junto com um serviço de aluguel de carros, por exemplo, fazer um serviço casado, monetizar tanto a coisa na negociação. E aí o smart contract é para... E isso tudo dentro da Ethereum. Quer dizer, na minha outra pergunta, assim, o NFT, a gente, quando vai fazer, quem é que faz? É a corretora ou é dentro da... É a própria Ethereum? Eu só escolho lá e ela faz o NFT. Você vai ter o seguinte, a intermediária, que é a corretora ou o site que vai viabilizar o registro, por exemplo, o OpenSea, e vai ter o Ethereum. Então, são três partes diferentes. A diferença é que vai ser a corretora ou o site que viabiliza você registrar o NFT, que vai ser o intermediário dessa relação, que vai viabilizar que você tenha acesso ao blockchain, né? E é justamente por isso que a Ethereum publicou esses padrões de tokenização, para que as pessoas tenham noção de como fazer isso, porque, por exemplo, no próprio OpenSea, você pode fazer o registro do NFT por conta própria, você pode fazer o cadastro, você vai lá, você vai upar, você vai, por exemplo, anexar a imagem que você quer cunhar como NFT, você foi lá e tomou uma foto, sei lá, uma foto de um prédio, uma foto de uma paisagem, e você quer comercializar essa foto porque você achou muito bonito no seu nome,
trazer escassez para esse bem, e você vai lá entrar no OpenSea, você vai fazer esse cadastro, vai anexar esse, essa imagem, enfim. E aí, dependendo de qual é o site que você vai estar utilizando, viabiliza que você acesse esses padrões de tokenização. Mas o mais fácil é que essas casas de câmbio e as exchanges como um todo que já operam no Ethereum, elas têm um acesso mais fácil a esse tipo de padrão de tokenização e auxiliam a esse processo. Então, auxiliam a fazer o registro do smart contract dentro desse padrão. Porque, de novo, é uma questão de programação, né? E de como você vai explicar isso para o sistema da Ethereum. Mas você faz o raciocínio certo. Oi. Só para complementar com a aula que a gente teve da Phonogram da última vez, isso, que eles ensinam a fazer, lá na Phonogram você pode comprar com o dinheiro, você faz um Pix para eles, eles transformam o seu dinheiro em Ethereum para você comprar o NFT. E aí você pode, por exemplo, naquela vez eu paguei R$300 em um NFT. E aí eu podia sacar eu podia sacar tanto para minha carteira de criptos ou o restante, né, que eu depositei um valor a mais. E aí esse restante eu poderia depositar ou na minha carteira de criptos ou pedir em dinheiro e eles depositavam na minha conta. Então já existem plataformas que você faz em reais mesmo, você não precisaria de uma criptomoeda. É isso, exatamente. Isso é relativamente comum, assim, existem vários, a grande parte dos sites que vendem NFTs permitem que você faça conversão, mas na hora de fazer a compra, então você compra o Ethereum, por exemplo, ali com a moeda que você tiver, e aí ele converte efetivamente para a moeda do Ethereum para você poder comprar no blockchain. E aí, então, dando seguimento para chegar no que a gente tem de regulação no Brasil para já ir me encaminhando para o final, aqui só comentando um pouco sobre o posicionamento da União Europeia, que eu já acabei comentando, que se refere a essa postura um pouco mais cautelosa do ponto de vista de esperar para verificar mais reflexos dessa tecnologia no mundo real e apreender mais impactos concretos, justamente por conta dessa baixa adesão mundial que existe do ponto do entendimento da União Europeia. Então, não é um parâmetro a ser utilizado para regulação. Os países que a gente pode enxergar uma forma um pouco mais destacada é a Rússia, os Estados Unidos e a China. Inclusive, peço desculpas que eu pulei a China, agora me lembrei na hora de falar, mas a China, só voltando um pouquinho, ela é justamente um destaque porque ela acaba tendo uma abordagem que ficou conhecida como entusiasmo prudente. Ela incentiva a tecnologia, mas ela vai controlando seus potenciais impactos por meio da modulação da legislação, que ela vem fazendo desde 2016. Né? Então, existe uma estratégia nacional que parte do próprio banco e do Banco Central e do governo chinês, que segue essa estratégia desde 2013, 2014, que foi chamada de Notice to Prepare for the Risks of Bitcoin. Então, não fala de NFT ainda, mas é muito importante notar esse avanço regulatório da China, que vem por um princípio da prevenção, regulando dentro daquilo que eles já conseguem perceber os impactos do blockchain e do Bitcoin, realmente considerando esse protagonismo em termos econômicos que a China vem desempenhando nos últimos anos. Mas é justamente nesse sentido. E talvez é uma abordagem um pouco mais moderada em relação ao exemplo de outros países. E, a contrário da União Europeia, que optou por não regular essa matéria, não regular a matéria nesse momento, a não ser do ponto de vista de lavagem de dinheiro, de matérias que já são objeto de regulações existentes no âmbito da União Europeia. E para falar de Brasil e fechar a apresentação, porque para a gente tentar respeitar um pouquinho o horário e não ficar segurando muito vocês, a regulação no Brasil, o que a gente tem em termos de criptoativos, englobando, portanto, criptomoedas e NFTs, está muito relacionado à legislação de propriedade intelectual. Então, lá eu encontro muito do que já foi falado nos últimos encontros, e aqui eu só ratifico dois pontos. O primeiro, que o NFT ele integra a reprodução da obra, mas ele não equivale à propriedade do direito autoral ou realmente à titularidade daquele direito autoral. E o segundo ponto, que é o questionamento com relação a quem pode efetivamente criar o NFT, né? Existe uma discussão se, do ponto de vista legislativo no Brasil e do ponto de vista realmente do dia a dia de quem lida com NFT,
se em relação a uma determinada obra ou música haveria uma diferença entre quem tem titularidade para criar o NFT, se pode ser quem realmente pode e para quais finalidades. Se eu posso usar o NFT para distribuição, para exibição, para comercialização. Então, não existe resposta para isso, mas é um dos principais problemas também vinculados à necessidade de aprimoramento da legislação de propriedade intelectual nesse ponto. E, dito isso, o Brasil ele vem, pelo menos desde 2015, e muito pelo protagonismo do deputado Auro Ribeiro, do Solidariedade do Rio de Janeiro, trazendo vários projetos de leis que visam, de forma geral, a regulamentar não só os criptoativos, mas também os serviços relacionados à venda de criptoativos, a corretagem de criptomoedas e assim sucessivamente. Então, existem pelo menos 7 projetos de lei em tramitação, e aqui eu trouxe alguns slides sobre eles. Eu venho fazendo um acompanhamento pessoal desses projetos de lei, justamente para entender a postura que o Brasil vem adotando nesse sentido. Então, aqui são excertos desse acompanhamento que eu venho fazendo periodicamente. E o primeiro projeto de lei, e é o projeto de lei mais importante, é o projeto de lei 2303 de 2015, que é esse que eu comentei, e ele dispõe sobre dois pontos principais, que é a inclusão das moedas virtuais e dos projetos de milhagens aéreas na definição de arranjo de pagamento. Recentemente, foi recém-publicado o parecer da comissão especial onde está situado o projeto de lei nesse momento, e ele foi aprovado, mas com duas ressalvas. A primeira, de que não vai haver uma regulamentação aprofundada em termos de milhagens aéreas, porque já se entendeu que isso é bem tutelado no mundo jurídico de forma suficientemente eficiente, e que então o objetivo da regulação tem que ser exatamente tratar das moedas virtuais, e aqui compreendidas do ponto de vista da linguagem do legislador brasileiro, incluídos os criptoativos, então as moedas negociadas no blockchain, e tratar também sobre os serviços de corretagem desses intermediários que fazem a monetização e a troca efetivamente desses criptoativos. Mas, no caso desse projeto de lei, o objeto de regulação é o regime jurídico de criptoativos. E é por isso que ele acabou recebendo vários outros PLs, como é o caso do 2060 de 2019, no seu texto. Então, esse projeto de 2019, que também era do deputado Auro Ribeiro, foi incluído no 2303, porque o 2303 acabou ficando mais geral do que os outros projetos de lei que tratavam sobre a natureza jurídica dos criptoativos. Em 2019, um novo projeto de lei, dessa vez do senador Flávio Arns. Então, é importante destacar que existem iniciativas regulatórias tanto partindo da Câmara dos Deputados quanto no Senado Federal, que é esse o caso do PL 3825. E esse projeto de lei em específico, ele disciplina as operações realizadas com criptoativos em plataformas eletrônicas e, por isso, acaba propondo a vinculação desses serviços e a regulamentação desse mercado às autoridades existentes no Brasil hoje, como é o caso do Banco Central e da CVM, indo ao encontro daquela primeira modalidade regulatória que eu mencionei, que é se fazer das estruturas de controle financeira que os países têm hoje. Então, é essa a ideia do senador Flávio Arns ao propor esse projeto de lei. E, além disso, esse projeto ele acaba contemplando outras medidas relacionadas especialmente ao combate à lavagem de dinheiro, penalidades para gestão fraudulenta de criptoativos, especialmente por esses intermediários. E nesse ponto, é muito importante destacar que esse projeto de lei ele altera dispositivos da própria lei de lavagem de dinheiro para enrijecer um pouco mais as penalidades relacionadas a esse tipo de contexto. Mas ele acabou sendo apensado a um projeto de lei mais recente, que fala com mais profundidade dos serviços desses serviços de plataforma envolvendo criptoativos, que é o PL 4207 de 2020. E aqui, só para mostrar um pouquinho, primeiro com relação ao PL 2303, que é o primeiro que eu comentei, e é o mais geral em relação ao regime jurídico de criptoativos, ele traz, então, no seu artigo 1º, e aí fazendo uma ressalva, é muito assunto, são muitos PLs, eu estou trazendo aqui algumas pinceladas, esse material vai ficar para vocês depois, então vocês podem olhar com calma, mas a minha ideia aqui é mostrar que esse PL, que acabou de ter o seu parecer aprovado e cuja redação foi aprovada na forma do substitutivo, então não é a redação original do PL, ela estabelece, então, as diretrizes a serem observadas na prestação de ativos relacionados a blockchain, enfim, e conceitua que ativo virtual
é a representação digital de valor que pode ser negociada ou transferida por meios eletrônicos para a realização de pagamentos e com o, ou com o propósito de investimento. E aí é muito importante destacar que justamente nesse esforço de tratar do regime, de conceituar a natureza jurídica desses ativos que vão envolver blockchain, excluir deles todos os casos que não se incluem nesse contexto. Então, isso é muito importante. Então, o artigo 3º, ele exclui do conceito de ativo virtual as moedas nacionais e estrangeiras, assim compreendidas as moedas físicas e correntes, as moedas eletrônicas. Então, aqui seria, por exemplo, a discussão do real digital que se tem atualmente, né? Que não é o PIX, é a faceta digital que o real no Brasil vai ter e está dentro da agenda de inovação do Bacen, os instrumentos que provejam ao titular acesso a produtos e serviços específicos, mas ainda vinculados a programas de fidelidade, milhagem e assim por diante, e os representantes de ativos e valores mobiliários, ativos financeiros, que não estão relacionados a esse meio virtual e mais cripto, vamos dizer assim. Então, quis trazer isso para mostrar realmente que a legislação é específica. E o PL 3825, que é mais recente, esse que partiu do Senado e que foi apensado a um projeto agora de 2021, ele conceitua, para fins de regulamentar as relações entre plataformas eletrônicas e os intermediários que fazem esse serviço de vincular o usuário ao blockchain, ele conceitua a plataforma eletrônica, ele conceitua, inclusive, criptoativo. Então vejam que vai ao encontro um pouco da definição trazida pelo PL anterior que está na Câmara dos Deputados. Então, essa representação digital de valor, então, com a utilização de criptografia, de tecnologia de registro, mas que não constitui moeda de curso legal. Então, não é moeda nacional, não é moeda estrangeira e não é a faceta digital moeda. É uma versão que está vinculada a um serviço cripto, registrado num blockchain, por exemplo. E traz também o conceito de exchange de criptoativos, que é justamente o intermediário. Então, vejam, muito positiva essa iniciativa, porque vai ao encontro daquela ideia de regular o intermediário e não trazer, e não ao blockchain em si, ou a outras partes não diretamente relacionadas a essa intermediação, o que seria mais efetivo do ponto de vista regulatório. Dando seguimento, existem outros dois PLs em tramitação, o 3949 de 2019, também do Senado, que foi que atualmente está em discussão para elaboração de relatório pela comissão, estabelece alguns parâmetros de funcionamento específicos para as exchanges de criptoativos. O PL 4207, que é o PL no qual esse que eu comentei no slide anterior foi apensado, estabelece outras normas ainda, não só para o funcionamento e para o conceito de ativos digitais e assim por diante, mas também estabelece condições e obrigações para as pessoas jurídicas que exercem atividades relacionadas a esses ativos e, mais do que isso, e muito importante destacar esse ponto, atribui competências fiscalizatórias e regulatórias específicas à Receita Federal, ao Bacen, à Comissão de Valores Mobiliários, ao controle de atividades financeiras e tipifica condutas praticadas com esses ativos virtuais como sendo ilícitas, justamente para vedar e para tentar evitar a construção de pirâmides financeiras e, o máximo possível, a lavagem de dinheiro. Então, da mesma forma, muito importante. E, por fim, os últimos PLs, o 2140 de 2021, que determina o prazo de 180 dias para que o Bacen e os demais órgãos de controle financeiro regulamentem transações com moedas virtuais. Então, esse projeto ele foi apensado ao 2303, que é o primeiro que eu comentei por ser mais geral, e o PL 2234 de 2021, que ele acaba alterando a lei de lavagem de dinheiro, e esse sim, para especificamente aumentar a pena do crime de lavagem de dinheiro. Então, de novo, uma preocupação muito grande com os impactos penais, os impactos tributários relacionados ao uso de criptoativos. E aí, só para trazer aqui especificamente com relação aos aumentos de penalidade, o projeto que vem tratando isso com mais profundidade coloca que, no caso de lavagem de dinheiro, então essas duas alterações são aos artigos 1º e 9º da Lei de Lavagem de Dinheiro já em vigor. Então, no caso do artigo 1º, aumenta a pena de 1 a 2/3 se os crimes definidos na Lei de Lavagem de Dinheiro forem cometidos por intermédio de operação de organização criminosa ou por meio da utilização de criptomoedas. Então, vejam, a utilização de criptomoedas é uma causa de aumento de pena,
no caso de lavagem de dinheiro, e a pena seria aplicada em dobro quando o crime for praticado por organização terrorista. Então, contemplando duas preocupações muito grandes que envolvem o uso do blockchain como um todo, que é a lavagem de dinheiro e o financiamento de organizações terroristas. E, por fim, o artigo 9º, que fala que se sujeitam às obrigações referidas aos artigos 10 e 11 da Lei de Lavagem de Dinheiro, as pessoas físicas ou jurídicas que tenham como atividade principal, ainda que não em caráter permanente, a compra e venda de criptomoedas. Então, aqui, expressamente vinculando as corretoras, as exchanges, a uma obrigação maior, um cuidado maior em relação ao manejo de criptoativos. Então, aqui já acabei falando sobre isso, era só alguns destaques pontuais. E, para fechar, algumas regulações setoriais que envolvem criptoativos no Brasil, que é o ofício do Ministério da Economia que permite que as juntas comerciais aceitem atos a integralização de atos societários, instruem as juntas comerciais a aceitar o registro de atos societários com integralização do capital via criptomoedas e criptoativos, voltou a complementar ali no slide, o ofício circular número 1 de 2018 da CVM, que especifica que em alguns casos os criptoativos podem ser caracterizados como valores imobiliários, o que eu acho negativo do ponto de vista regulatório, porque o NFT, por exemplo, ou a própria criptomoeda, nenhum dos dois pode ser diretamente relacionado a um valor imobiliário, eles têm características diferentes, então acho negativo o ofício utilizar a expressão criptoativo e vincular diretamente a valor imobiliário, justamente em razão de toda essa discussão que existe no Brasil, não só na Câmara e no Senado, mas também a nível mundial, e essa dificuldade de definir a natureza jurídica desses instrumentos. Além disso, a criação de um CNAE específico para as empresas que desenvolvem atividades com criptomoedas. Então, para quem estiver envolvido com o registro de empresas, e enfim, já vai encontrar um novo CNAE para fazer o cadastro dessa empresa, que é o 6619-3/99. Então, outras atividades auxiliares dos serviços financeiros não especificados anteriormente, é aqui que vai haver o registro das exchanges e das corretoras. E, por fim, a Instrução Normativa 1899 de 2019 da Receita Federal, então, que atualiza a 1888 e fala sobre a obrigatoriedade de declarar à Receita Federal as operações realizadas com criptoativos, especialmente para viabilizar que a Receita saiba sobre eventuais ganhos de capital e consiga efetivamente ter um certo controle em relação a essas operações, que inclusive tem evento específico na declaração de imposto de renda de pessoa física desde esse ano para a competência de 2020, então que é o evento 89, que são operações de demais criptoativos como tokens. O que é um pouco complicado, acho que esse aposto como tokens talvez seja um pouco confuso, mas a termos de conceito, realmente, como eu comentei, tokens fazem parte dos criptoativos, então estaria correto, mas o que é louvável é justamente esse esforço da Receita Federal em enxergar essa nova situação, e começar a regular, ainda que de forma incipiente, essa matéria. Então, gente, era isso. Eu sei que é muita coisa. Desculpa se falei muito rápido, mas o que eu queria demonstrar aqui é justamente que falar desse assunto é difícil, isso vocês já sabem, mas que o Brasil é um país que vem estando muito atento a esse assunto, pelo menos desde 2015. Existem vários projetos de lei de tramitação que visam a justamente tentar regular um pouco os efeitos do uso de criptoativos de forma geral, tentar trazer uma regulação factível, vinculando essas obrigações aos intermediários, aos prestadores de serviço de blockchain e casas de câmbio que fazem o manejo de criptomoedas, da mesma forma NFTs, e é justamente esse o parâmetro para tratar de NFTs. Então é isso, gente, muito obrigada. Acho que passei um pouco do tempo, mas de toda forma, fico à disposição para as perguntas e espero que vocês tenham gostado. A apresentação vai ficar com vocês. Então, tem vários links, vocês podem ir acessando o que vocês acharem mais interessante. Mas é isso. Nós que agradecemos, Cecília. Felipe, levantou a mão, pode perguntar. Obrigado. Primeiro, parabéns, Cecília. Eu achei muito boa essa aula, muito completa, assim, bastante material. E aí, passando um pouco por essa questão de regulação e também de aspectos práticos de NFT, que é um pouco que eu imagino a maioria dos advogados busca aqui, né, nessa busca aí de assessorar clientes, eu fiquei um pouco em dúvida com relação a como é que funciona essa definição contratual no momento da venda de um NFT, né?
Então, no mundo da API, por exemplo, a gente tem comercialização de ativos. Vamos pensar, por exemplo, na questão de música, né, fonogramas, e também questões de obras de arte, por exemplo. Em alguns casos, vai ser de interesse daquele autor ou do titular que está comercializando esse bem, determinar uma série de regras, né, estipular e como é que vai ser essa comercialização, se vai ser 100%, se vai ser 50%, se vai ser autorização para reprodução parcial, integral, para obras derivadas, enfim, uma infinidade de coisas. Como é que funciona do ponto de vista do advogado para, por exemplo, atuar nesse tipo de caso? A gente consegue assessorar o cliente, elaborar um contrato, enfim, colocar esse contrato lá diretamente na plataforma junto do momento que o cliente vai registrar a NFT, já são smart contracts prontos que vão ser disponibilizados pela exchange, enfim, é um pouco de dúvidas práticas assim que fica, e que se você soubesse seria muito legal para nós. Eu posso só interferir, porque senão a Cíntia vai dar spoiler da aula da Paula. Que é sobre direito de entretenimento. Olha, eu tenho uma defesa sobre a aula da Paula, pelo que eu entendi, vai ser com relação a fonogramas, né? A minha pergunta. Não, é direito do entretenimento, no geral. Ah, então ela vai falar sobre o contrato com artistas, todas essas questões aí que você está perguntando. A Cecília pode falar um pouquinho, mas só tenta não dar muito spoiler, Cecília. Fala muito breve que eu tenho tentado fazer. O assessoramento que a gente consegue fazer é no esforço de enxergar a viabilidade daquele registro, né, de onde poderia ser feito esse registro, orientar em termos de qual prestador adotar. Então, se vai para uma casa de câmbio, se vai fazer uma negociação financeira em relação àquilo, mas se for um NFT, orientar em qual a melhor casa, qual o melhor site para fazer esse registro, a forma com que deve ser feito esse registro. Então, se ele pode fazer por conta própria, a gente até pode ser uma coisa que a gente veio a fazer enquanto advogados, então auxiliar nesse registro no blockchain por meio do uso desse intermediário. Mas eu confesso que, com relação aos smart contracts, ainda é uma coisa que eu estou estudando na prática, como fazer isso, como oferecer isso, justamente porque envolve um esforço técnico maior do ponto de vista de programação e do ponto de vista de como fazer esse acesso ao blockchain pelo escritório. Mas eu enxergo que a nossa atuação, pelo menos de forma imediata, se dê junto com as casas de câmbio e orientação em relação às exchanges como um todo e com relação à forma de registro dos NFTs de acordo com a natureza do bem que vai ser registrado, né? Se é uma obra de arte, se é uma música, e a gente oferecer as melhores possibilidades nesse sentido e tomando em vista especialmente os padrões de tokenização do Ethereum, que são o principal parâmetro que a gente tem hoje para análise de viabilidade e para tentar trazer essas contrapartidas do mundo real, sejam financeiras, sejam físicas, mandando o produto fisicamente, que a gente pode trazer. Mas são esses parâmetros que eu estou tentando seguir, isso falando da minha prática mesmo, assim. Mas, enfim, seria nesse sentido. Tá. Não, acho que respondeu super bem, era justamente isso mesmo que eu queria saber. Então, pelo que eu estou entendendo, são basicamente contratos de adesão por parte de cada plataforma. Não existe, justamente essa dúvida, se existia essa possibilidade de negociar no início da transação do NFT, entendeu? Contratar outra parte, eventualmente celebrar um contrato à parte, mas pelo que eu estou entendendo, então, registrou, você está ali adstrita os termos da plataforma que você registrou, e a nossa melhor opção no momento é escolher aquela que melhor caiba ali para o interesse do cliente. Exato, inclusive fazendo a análise dos próprios termos de uso, que, de novo, é o que a gente tem de instrumento para tentar garantir minimamente o nosso cliente, sendo, por exemplo, o artista, tentar garantir ele da melhor forma possível, no sentido de, se existe algum tipo de garantia dos termos de uso, se existe alguma obrigação, se existe, enfim, algum tipo de garantia que a gente possa ter como norte pelos próprios termos de uso, né? Mas é nesse sentido mesmo. Mais. Temos uma perguntinha aqui no chat. É Idala ou Ídala? Acho que eu já perguntei isso e eu esqueci. Idala? Ídala? Vou fazer a pergunta aqui. Se tiver errado, me corrija depois. Idala, ó. Idala. Acho que ela comentando. Idala. Isso. Aproveitando sobre smart contract e IPI, acredita que começará a haver comercialização de marcas com NFT? E a NPI provavelmente deverá ter alguma portaria sobre o registro dessas transferências. Eu acho que é possível, arriscado, mas é possível. Acho que vai muito de qual é a natureza da marca, de qual é a abrangência que ela tem no mercado, qual é o interesse em volta dela.
Mas realmente acho muito complicado, muito problemático. Eu não recomendaria, justamente pelo rigor da prática e justamente pela falta de uma postura do NPI, pelo menos até esse momento. Então, respondendo objetivamente essa pergunta, eu acho que pode acontecer sim, mas eu aguardaria uma postura do INPI em relação a esse tema. Para ter pelo menos um pouco mais de certeza do ponto de vista jurídico em relação a como proceder. Até porque você precisa, você registra o contrato de transferência no INPI apenas para dar publicidade a terceiros, para ele valer para terceiros. Então, não é uma obrigação. Exatamente. Quando a gente está falando de empresas no exterior, ok, tem essa obrigação por causa dos royalties, mas quando a gente está falando de empresas brasileiras, você não precisa levar a registro no INPI, não é uma obrigação. É bom que leve, mas não é uma obrigação. Eu acho que o INPI. Acho que o INPI ainda nem vai se meter muito nisso, porque não vai fazer com eles essa questão. Então, acho que ele Eu não. acho que ela estava falando de comercialização de marca e não de licença, Thaís. Então, no caso da cessão, é sim obrigatório o registro no INPI para que você possa levar efeito, fique anotado Aí você faz. como titular. Isso. Agora, Não, isso realmente, pode ser um sim. pouco problemático você mostrar, comprovar para o INPI que houve a cessão se você não tiver aquele documento de cessão, se ele for por meio de NFT, né? Exato, porque eles têm, para a cessão de marca, você tem regra própria. É que eu estava falando da questão da licença, né? No caso de cessão de marca, você tem regra própria que você precisa daquele documento de cessão para juntar. Então, eu acho que não. O NFT não vai interferir nas questões do INPI. Ana Paola. Boa noite, Cecília. Parabéns pela explanação. É mais uma dúvida na prática, já que você trabalha nessa área, para saber que, sim, apesar do ofício, você já viu alguma integralização de capital social em criptomoedas? Isso está acontecendo? Ou só tem o ofício mesmo, não está acontecendo na prática? Você sabe como está acontecendo isso objetivamente ou não? Eu sei que já aconteceu, não em grande volume e não com clientes que eu assessoro. Porque eu não tenho muito contato com essa. Eu já trabalhei com essa matéria, especialmente do ponto de vista societário, mas estou bastante distante disso. Não tenho tido contato com esse momento da empresa de integralização do capital. Então, não cheguei a assessorar ou trabalhar numa integralização nesse ponto. Mas sei que já aconteceu, e inclusive foi o que ensejou o ofício da CVM, justamente para suprir essa dúvida prática que existia em relação a isso. Mas sei que está acontecendo sim, mas nunca acompanhei de perto. Obrigada. Imagina. Mas acho que José. Mais um comentário sobre esse ponto que a Dalo trouxe, e acho que pegando um pouco acerca dessa questão da cessão da marca, né? É porque eu acho que um ponto que eu já vi até em outras aulas, falando mais especificamente sobre blockchain, não sobre NFT, é que hoje, assim, quando a gente fica muito entusiasmado com essa tecnologia, a gente tenta implementar em tudo. Mas eu acho que nesse caso, por exemplo, das marcas, se você leva em consideração que é necessário esse registro, essa anuência pelo NPI, você associar NFT com registro de marca acaba mais complicando do que descomplicando. Então, se você vai ter que fazer esse registro no site do NPI para que justamente fique público para todos, eu acho que nesse caso a gente acaba não fazendo necessário essa tecnologia nesse ponto. Mas, acerca novamente desse tópico, apesar de você não ter registro de marca, você tem registro, pelo que uma vez eu ouvi numa aula comentando sobre, de URLs, né? Só que não URL na web que a gente tem hoje em dia, mas o registro de domínio na blockchain. Eu sei que a Ethereum tem, se não me engano, que é tipo realmente como se fosse uma URL de site, só que associada à blockchain Ethereum. E no caso, se pelo que eu entendi na aula que eu vi, você podia, por exemplo, associar essa URL com a sua chave pública. Então, se você tem, por exemplo, você quer ser conhecido como um colecionador de NFT ou uma empresa que gerencia NFTs e ativos no geral, você pode associar uma marca, um nome de domínio, URL, ou como quer que você queira chamar, a sua chave pública e se tornar, entre aspas, muito entre aspas mesmo, uma marca associada a você. Mas isso. São coisas assim que eu vi por alto novamente.
Eu acho que talvez um ponto aqui seja destacar muito a qualidade do blockchain, né? Para além de falar de NFT, eu acho que existe uma viabilidade muito grande para uso para outras finalidades, né? Por exemplo, para registro de imóveis e para esse tipo de mecanismo para desbatização. Então, eu acho que existe um ambiente aí a ser explorado e talvez o uso para finalidade de registro de marca e para outras questões afeitas à propriedade intelectual seja uma viabilidade dentro daquilo que seja possível validar os seus efeitos, ainda que na falta de legislação específica sobre isso. É isso? É, eu acho que era mais uma... Eu estava contribuindo um pouco para a discussão, mas não sei se era uma pergunta específica, José. É. Patrícia. Ai, que bom. Tô gostando demais desse papo nosso aqui. Eu tô igual criança, aprendendo tudo como se tivesse tudo novidade. Mas assim, aproveitando aí, seguindo nesse raciocínio, é possível a gente pensar, por exemplo, o NFT numa estratégia mais de marketing, em vez de marca, pensar como eu posso pegar a minha marca e fazer alguns brindes, algumas coisas, uma estratégia mesmo de ampliar o escopo da minha presença no mercado. Eu falo isso porque o exemplo da primeira aula, daquele carro que... Como é que era o carro que ele mostrou? Um carro, acho um Nissan, não lembro. Que tinha um carro... Que dava o NFT. Dava o NFT. Quer dizer, era um brinde. Tudo bem, o cara comprou o carro e veio o NFT. De certa forma, o NFT também está associado àquela marca do carro também. Está também ligada àquele modelo. Mas poderia ser pensado nisso? Uma estratégia para eu associar o NFT a um brinde, alguma coisa que eu queira para estimular e trazer esse ar de modernidade, que o meu cliente pense, pô, a minha empresa está surfando na onda do mais moderno, do mais incrível, e ainda ganho dinheiro comprando aquele produto, porque vai que esse NFT aí... capitalize e vire aí um objeto de colecionador. Essa é uma primeira reflexão que eu faço, que talvez aí a gente tenha o NFT casando um pouco com... Não conflitando, eu vejo ele muito complementar à propriedade intelectual, mas não vejo ele como um substitutivo, nem para registro de marca, nem para nenhum outro ativo, né? Agora, no mundo dos games... Eu vejo também o NFT nessa possibilidade de fazer, como é que eu falo, estimular ainda mais o mundo do gamer, né? Então, se eu tenho um game e eu não sei como é que os games funcionam, eu sou só de orelhada mesmo, é mais para... Eu não jogo nada, gente, eu não jogo nem... Eu também não. Paciência no celular, eu sou uma negação com o jogo. Mas raciocinar que um jogo tem um universo paralelo, e agora que a Facebook lançou essa coisa do meta, vai investir bilhões de dólares no metaverso, é ou não é aí a oportunidade de num universo meta agora, né, nesse metaverso, você ter... uma oportunidade imensa para os NFTs, né? E talvez aí a visão do NFT como estratégia de negócio. Mas assim, queria te ouvir. Mas muito legal, Cecília, adorei a aula. Obrigada. Com certeza, eu acho que essa contrapartida de marketing e trazer essas modalidades de viabilizar um acesso mais fácil ao blockchain ou... Enfim, trazer esse tipo de contrapartida, né? Seja para comercialização de ingressos para shows, seja para, enfim, acesso a determinados serviços online para o próprio metaverso, né? Então, vai ter a versão online da pessoa no metaverso. Então, ela comprar bens em NFT para, enfim, enriquecer essa pessoa que ela vai refletir no metaverso. Eu trouxe o caso da Nike também, que tem a questão de mandar o tênis físico, né? Ou talvez exista o inverso, vender o tênis físico e enfim, entregar como brinde a versão em NFT do tênis e, enfim, capitalizar em cima daquilo. Existe um sem fim de possibilidades. Eu acho que
talvez esse seja o principal argumento para defender a plataforma e para defender o NFT em si, enfim, trazer essa multiplicidade de opções, mas com certeza eu enxergo essas finalidades, especialmente de marketing e essa multiplicidade de possibilidades, especialmente tendo em vista a versatilidade da Ethereum, a partir desses padrões de tokenização, vejo muito isso acontecendo, para tentar divulgar um pouco mais a plataforma, porque, querendo ou não, a gente está discutindo muito isso, a gente enxerga esses casos que chamam a atenção na mídia dos altos valores envolvendo a venda dos NFTs, mas no final do dia ainda é um ecossistema muito micro, que ainda envolve poucas pessoas, então também é do interesse das empresas chamar talvez mais atenção para isso, porque é mais fácil de manipular, né? Então é exatamente isso. Então eu vejo que o NFT, ele traz essa multiplicidade de possibilidades, é muito versátil e encontra no marketing talvez um dos principais instrumentos de permeabilidade na sociedade como um todo e como instrumento de inovação também das próprias empresas. A gente já fala muito de marketing digital e enfim, de todo esse ecossistema que tem as suas regras próprias, vantagens próprias, enfim. Então, eu acho que... Eu estava vendo o comentário da Thaís no chat, mas é justamente isso. Então, vejo sim. E não conheço esse caso da Pringles, então acho que era legal contar para a gente mesmo. Então, eu tô falando pro José, que ele tá comentando aqui no chat, para ele explicar legal pra gente como que é esse sabor aí. Vai ficar o sabor só no NFT da Pringles, esse novo sabor? Ou você compra, você recebe na sua casa? Como que funciona? Ele tá falando que é pelo NFT só, é isso? Pelo que eu entendi, era só o NFT. Era mais para fazer uma campanha de marketing e tal. E acho que como graça. Acho que como a professora Filha comentou, as pessoas estão se utilizando bastante disso, porque até um ponto que eu queria retomar dela, porque ela comentou que justamente a Bitcoin e as criptomoedas foram a parada que iniciou a blockchain e começou a tornar mais popular. Mas pelo que eu tinha visto assim, na matérias jornalísticas lá de fora, é que hoje em dia as pessoas conhecem mais sobre NFT do que sobre elas conhecem sobre criptomoeda. Porque justamente acaba sendo uma parada que é mais associada com a nossa realidade. Então, se você tem todo esse hype, todas essas coisas, eles começam a criar campanha de marketing porque chama atenção para a marca. Eu acho que tem um campo muito valioso aí para todos, assim. Perfeito, exatamente isso. Vejo, enxergo da mesma forma. E inclusive, voltando para uma discussão do início da apresentação, essa forma de democratizar um pouco o acesso ao entretenimento, ter acesso à música, opções diferentes, enfim, acho que a gama de possibilidades é enorme e é isso que chama mais atenção para o NFT em detrimento dos bitcoins, porque talvez seja mais fácil de enxergar o NFT, enxergar o bem infungível ali no próprio site da venda do NFT do que tentar entender e pensar uma criptomoeda que está completamente vinculado à natureza do blockchain, e nem todo mundo estava afim de entender isso, porque acabava entrando no mercado financeiro. Então, é exatamente esse ponto que o José comentou. Atualmente, realmente, a plataforma é mais conhecida pelo NFT do que pela criptomoeda em si. Perfeito. Mais alguma dúvida, pessoal? Pulei alguém aqui no chat? Acho que não. Não. Então, antes da gente encerrar, aproveitar que o pessoal ainda está aqui, às 8h30 tem o encerramento do 6º Congresso Internacional de Direito da Moda. Então, quem puder acompanhar, vai ser muito legal esse encerramento. Vale muito a pena assistir, está lá no canal do YouTube da OAB do Rio de Janeiro. Então, eu espero vocês lá. Cecília, mais uma vez, muito, muito, muito obrigada. A aula foi excepcional, como sempre. Agradeço demais você e agradeço todos vocês que puderam participar hoje. Eu que agradeço, Thaís. Obrigada pelo espaço, obrigada a todos pelas perguntas, pela participação. Fico à disposição para o que precisarem. E pelo visto vai ter terceira edição, então te espero na terceira edição. Com certeza. Obrigada, gente. Boa tchau, gente. Bom final de semana. Tchau, bom final de semana. Boa noite. Terça-feira, boa. Espero vocês. Terça. Até noite. Tchau. Tchau.